já tô gravando. Aí, na verdade, eu resolvi gravar as mulheres mais lindas da saúde. Que tem um cabelo mais pequeno. Porque a galera é muito feita comigo. Acho lindo. Seu cabelo é maravilhoso. É, porque eu tô gravando as mulheres que cabelo cacharam mais bonito da luz. Não é a Fala, o seu cabelo é bonito? Não. Sim? Sim? Já, né? Seu cabelo é bonito. Seu cabelo é lindo. Eu amo esse corte, é o mais que tu faz. Mas tu sabe, né, que seu cabelo é bonito. Yeah.